Galera, bom dia. Estamos aqui no canal do Navarco, onde música e literatura sempre acontece. E já é tradição aqui eu fazer resenhas, né, dos livros que eu li ao longo dos meses, né? Um dos livros que eu acabei lendo no mês de dezembro ainda de 2020, né, é essa caixa aqui, ó, do Rubem Braga, né? Essa caixa do Rubem Braga se pressupôs a reunir crônicas que não foram publicadas em livros, né? Foram pesquisadas ao longo da história e teve três pessoas que se dedicaram a pesquisar crônicas relacionadas, escritas por Rubem Braga. Para quem não sabe, Rubem Braga foi um dos grandes cronistas da história do Brasil. Ele é considerado o melhor cronista do Brasil. Ele serviu de fonte de inspiração para a maioria dos atuais cronistas, né? E entre esses achados, né, se propiciou criar três livrinhos dentro dessa caixa, que são livros lançados pela Autêntica. Um livro trata Os Segredos Todos de Djaneira, né? Olha só, que reúne crônicas aqui de arte e artistas, é organizado pelo André Cefrim, esse livrinho aqui. O outro livro é sobre música, foi organizado pelo Carlos Didier, olha só, Carlos Didier, né? E esse aqui foi organizado pelo Bernardo Buarque de Holanda, que é Bilhete a um Candidato. Eu confesso que quando eu peguei os três, eu pensei, não, eu vou achar que eu vou gostar muito de ler sobre música, sobre arte, porque é a minha praia, e não vou gostar sobre as crônicas de política. E eu me enganei muito, tá? Entre os três, na minha opinião, esse que o Bernardo organizou, Bernardo Buarque de Holanda, é um dos melhores livros de história do Brasil. Porque aqui é um narrador contando histórias e fatos da história do Brasil ao longo de toda a sua carreira jornalística. Isso nos propicia saber o que que o Rubem pensava sobre o que estava acontecendo no Brasil naquele momento. E aquele momento é um momento crucial do Brasil. É o momento que nós temos o Estado Novo, a gente tem Getúlio Vargas no poder, a gente tem depois Getúlio Vargas no poder, a gente tem a pré-ditadura, né? A pré-ditadura derrubada de Jânio Quadros e a não chegada à presidência do João Goulart. A gente tem tudo aqui nesse livro aqui, então é um passeio pela história do Brasil. Na parte de artes e de arte e artistas, nós também nos encontramos com vários eventos e ele nos propicia visitar vários momentos da história, né, de espetáculos, né? Então a gente acaba tendo contato com muitos artistas, muita arte e uma arte muito engajada, porque ele gostava muito de pintura. Então a gente consegue visitar várias exposições que aconteceram à época, ou seja, tendo noção daqueles eventos e quanto eles contribuíram para desenvolver a cultura e a arte do Brasil, né? E por fim, na parte de música, a gente tem contato com a obra que estava sendo desenhada naquele momento. E ele tem um contato muito direto, né, com todos os compositores, músicos que estavam produzindo coisas naquele momento. Então, a caixa em si é um achado, galera, é um achado. A gente fica ansioso para ver se os pesquisadores vão se debruçar sobre a obra do Rubem Braga para trazer mais achados para nós. Eu vou deixar, como sempre faço aqui, os links dos livros individuais e também da caixa. Se você gostou desse vídeo, não deixe de curtir. Se você caiu por acaso, não deixe de seguir. Se você quiser adquirir algum desses livros, compre pelo nosso link, você vai estar nos ajudando a trazer mais conteúdo qualificado para o canal. Muito obrigado pela visita, até o nosso próximo encontro por aqui. Bye bye, tchau tchau, galera! Tá bom?